tempo foi de meio segundo. O total de tempo foi de 2 segundos. Ótima corrida.
Introduzidos na década de 1960, o Mustang, o Camaro e o Challenger trouxeram um debate inflamado sobre qual V8 era superior na rua e na pista. O debate voltou à tona 40 anos depois, quando a GM e a Dodge reimaginaram seus Camaro e Challenger para entregar mais uma vez aquela aceleração que tira o fôlego e competir contra o Mustang contemporâneo. Com todos os três clássicos modernos mantendo sua intensidade tradicional, o debate pôde finalmente ser resolvido, aqui e agora.